Olá, gente, tudo bem com vocês? Professora Nádia. E hoje eu estou regravando esse vídeo sobre porcentagem. Aqui eu coloquei algumas formas da gente interpretar a porcentagem. Aqui nós temos a porcentagem para escrevermos na forma de fração decimal, para a gente transformar as porcentagens em número decimal. E aqui para a gente calcular as porcentagens, ok? Aqui para a gente transformar essa porcentagem em fração decimal, a gente vai fazer o seguinte: 8%, essa forma que a gente lê, 8%. Então vai ficar dessa forma aqui, olha, 8%. Como é que a gente lê essa fração? 8 centésimos. Agora aqui, olha, 18%. Como é que vai ficar em forma de fração? 18%, que vamos chamar de 18 centésimos. Agora aqui, como é que vai ficar? Quem já está entendendo já sabe, né? 55 centésimos. E aqui, 10 centésimos. Muito simples, não é? Agora vamos para aqui a segunda questão. Vamos transformar as porcentagens em número decimal. Como é que vai ficar isso? Quando a gente faz essa divisão aqui, vamos ver aqui, olha, 8 por 100 é uma divisão. Eu vou dividir 8 para 100. Então, se aqui eu tenho dois zeros, lembra que na divisão a vírgula ela volta para a esquerda, as duas casas. É isso que vai acontecer aqui. Então, se eu tenho 23 e a vírgula, ela vai voltar duas casas, aqui eu preciso colocar um zero. Então, vai ficar dessa forma aqui em número decimal, ok? E aqui, olha, nós temos o 6. Então, se eu preciso voltar a vírgula duas casas decimais, vai ficar dessa forma aqui. Aqui também, olha, 95% para transformar em número decimal, volto a vírgula duas casas. Espero que vocês estejam compreendendo. E aqui o 60 também, voltamos a vírgula duas casas e colocamos o zero aqui. Simples assim. Agora vamos calcular as porcentagens. 20% de 200. Como é que vamos fazer essa continha? Podemos fazer da seguinte forma, uma forma bem simples. Para quem já está no quinto ano, já sabe multiplicar, já pode fazer a continha direto. Vamos ver como. Então, eu posso fazer o seguinte. Então, vou colocar aqui, olha, o 100, 20% dessa forma. O de, que é uma preposição na língua portuguesa, ele vem para cá multiplicando com um sinalzinho de vezes e vamos repetir o 200. Aqui embaixo do 200, nós vamos imaginar que tem um 1. Não tem problema, você pode fazer dessa forma que sua continha vai dar certo, ok? E aqui vamos multiplicar os numeradores e depois vamos multiplicar os denominadores. Aqui eu posso fazer 20 vezes 200. 20 vezes 2, 40, ok? E repito aqui os dois zeros do 200, porque eu multipliquei 20 por 2, ok? Deu 40. E repito aqui os dois zeros, porque quando eu fizer a continha de multiplicação, na realidade, 20 vezes 200 dá igual a 4.000. Repetimos. 100 vezes 1, 100, não é? E vai ficar da seguinte forma. Aqui tem dois zeros no 100. Posso cortar dois zeros aqui e cortar esses aqui. Aí faço agora, olha, 40 dividido para 1. Se eu tenho 40 dividido para uma pessoa, vai dar quanto? Vou dar os 40 para ela, não é? Que só tem uma pessoa para dividir, ok? Agora vamos para esse aqui, olha, 10% de 800. Vamos repetir a mesma coisa que fizemos ali, olha, o 10 por 100, o de
Vamos colocar aqui, né? Ele simboliza o vezes. E o 800, vamos colocar aqui e imaginar que tem um aqui embaixo. 10 vezes 8, sabemos que dá 80. E a gente vai repetir os dois zeros, porque 10 vezes 800 dá 8.000. E 100 vezes 1, 100. Cortamos os zeros. E aqui também. 80 dividido para 1 é igual a 80. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Dê o seu like. Vou deixar uma atividade na descrição do vídeo para você baixar, imprimir com esses cálculos que eu fiz aqui, para que você pratique e aprenda mais. Tchau e até o próximo vídeo.